Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpiers TV oficial. No vídeo de hoje respondo: será que o Samsung Galaxy S22 Plus tem suporte para a tecnologia do Samsung Dex? E a resposta é sim. O Galaxy S22 Plus tem suporte para a tecnologia do Samsung Dex. Assim tem modo computador, dá para trabalhar, estudar e se divertir. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.